Meus amigos. E olha a tentação. Fofinhos, práticos e deliciosos. Qual olhando pra eles, hein, Fernanda? Tentação, né? Olha isso. Os cupcakes estão super na moda, né? Eles estão sendo utilizados pra casamento, aniversários, né? Tudo, até como presente, ele fica lindo, olha isso. Imagina uma caixinha de presente com uns quatro desses, seis, porque quatro acho que é pouco. Até meio dó de comer, né? Porque a gente fica olhando assim. Foto, né? É muito bonitinho. Cada um tem um jeitinho, uma cor bonitinha. E eles são super práticos, né? Por exemplo, você quer fazer um aniversário, às vezes não quer fazer um bolo grande, você pode contar os convidados e fazer, né? Um personalizado. Isso, vários cupcakes. Dá pra fazer rosa, azul, vermelho, pra criançada, pra adulto, casamento, aniversário. E aqui no Milkshakes, eles são novidades e agora estão no cardápio já, né? Sim, sim, são novidades e vão pro cardápio aí, tá saindo muito bem, o pessoal... Tem gente que não conhece ainda, quem não conhece vem conhecer, gosta muito, tem gente que tá levando embora um monte, acha super bonitinho, super gostoso. E assim, tem vários sabores, a gente muda os sabores todos os dias. Então, se você vir aqui amanhã, por exemplo, não vai ter o mesmo sabor que tinha ontem, no caso, hoje não tem. É sempre o sabor novo que a gente tá pegando pra poder deixar bem diferenciado aí. Dans mon jardin, moi je voudrais bien. E olha a tentação, né? Limão siciliano, sonho de valsa e chocolate. Sonho de valsa, né? Se o bombom já é bom, imagina o cupcake. Me fala uma coisa, tipo, a massa dele já é mais diferenciada do bolo tradicional, né? É, uma massa ela é mais macia, ela é mais molhadinha, tem alguns que tem uns trufadinhos no meio, super bom. E dá pra colocar umas decorações assim em cima, né? Porque eu já vi, desde de pasta americana que tem bonequinhos até coraçõezinhos e um monte de coisa. Dá, coloca o que você quiser, confeito aí com coração, coloca uma noivinha ou noivinho se for casamento, dá pra colocar, até pro cachorrinho, que virou moda também esse negócio, né, de aniversário de cachorro. Então, coloca aí do cachorrinho. Será que eles se substituíram, assim, no casamento, aqueles doces tradicionais e antigos, os bens casados? Ah, substituiu, hein? Até porque é bem mais bonitinho, né? Eu acho que é mais gostoso que o bem casado também, né? E o lance do cupcake, além do visual, é isso mesmo, é o gosto. Você sabe mais ou menos me dizer quais serão os próximos sabores? Olha, não sei, sempre novos, assim, é surpresa, tem que vir mesmo pra experimentar, mas aparecem uns aí de doce de leite, uns bem diferentes. Tem uns trufados, também fiquei sabendo dessa parte. Tem trufado. Tem vários sabores, muito bom. Olha que delícia. E eu que não sou boba nem nada, vou levar um de cada. Até porque 5 calorias cada um, então não tem problema. Ah, 5 calorias, só isso. Dans mon jardin, y a des dortoirs, y a des crachoirs, y a même eu des...